Será que não? Não, não, aqui é só para retornar. Eu falo pra ele. Nós estamos lutando com isso aí. Sob a proteção de Deus, declaro aberta a presente sessão especial extraordinária em comemoração ao dia do perito criminal e de entrega de certificado de mérito legislativo, conforme requerimento número 2212, de minha autoria, deputado delegado Eduardo Prado. Neste momento, em posição de respeito, ouviremos a execução do hino nacional brasileiro pela banda de música da Polícia Militar do Estado de Goiás, sob a regência do subtenente Enoque. Agradecemos ao nosso subtenente Enoque, toda a banda da Polícia Militar. Agradeço, tá, a deferência e parabéns pela banda da Polícia Militar do Estado de Goiás. Tenho aqui nosso apoio. Obrigado. Transfiro a presidência ao meu amigo, meu irmão, nobre deputado Yudi Cambão, para que eu possa proferir o meu discurso na tribuna. Bom dia a todos. Concedo a palavra ao nobre deputado delegado Eduardo Prado. Bom dia a todos. Quero agradecer meu amigo deputado Yudi Cambão no exercício da presidência, esse parceiro aqui da Assembleia, pessoa que admiro muito, deputado representante da cidade de Luziânia e do entorno. Muito obrigado, Yudi, pela sua deferência com a minha pessoa. Superintendente de Polícia Técnico-Científica, Tom Marcos Egberto Brasil de Melo, representante do secretário de Estado da Segurança Pública, Rodney Rocha Miranda, diretor da Escola Superior da Polícia Civil, Heraldo Augusto, representante da Delegacia Geral da Polícia Civil, meu amigo de turma, meu irmão de várias caminhadas, que muito me ajudou para que eu estivesse aqui nessa Assembleia Legislativa. Obrigado pela presença, representando nossa Polícia Civil. Presidente do Sindicato dos Peritos Criminais e Médico-Legista do Estado de Goiás, Dr. Carlos Kleber da Silva Garcia. Muito obrigado pela presença, doutor. Sinta-se honrado com a tua presença aqui na nossa Assembleia Legislativa. Muito obrigado pela presença. Presidente da Associação dos Peritos Criminalísticos de Goiás, Ian Marques Cândido. É um grande amigo também, parceiro de várias caminhadas. Tivemos junto agora no Congresso, lá no exatamente onde fizemos
proferimos uma palestra que realmente teve repercussão, importância da profissão de vocês, né? Tive mais de 700 mensagens do Brasil todo, né? O reconhecimento do trabalho de vocês. Presidente da União Goiana dos Policiais Civis, guerreiro, José Virgílio, parceiro de luta, parceiro da reforma previdenciária, né? Lutando aí para garantir os nossos direitos, né? Meu grande amigo Virgílio, obrigado pela presença, Virgílio. Assessor Mário Dias de Souza, delegado de polícia também, representando nosso amigo deputado federal João Campos. Bom dia a todos. É uma honra poder homenagear os peritos criminais na data que se comemora o Dia do Perito Criminal. Vocês são responsáveis pela efetiva justiça. É a partir do laudo pericial fundamental no julgamento de um crime que se comprova a materialidade dos delitos, muitas vezes o real motivo e os autores. Todos vocês são motivo de orgulho para a segurança pública do Estado de Goiás, pelo trabalho executado com técnica, seriedade e responsabilidade. Além de contribuírem para a promoção da justiça, os peritos auxiliam na redução da impunidade. Costumo lembrar no momento em que a profissão teve ampla participação na resolução do caso emblemático, o caso da Isabela Nardoni. Ali, meus amigos, o perito efetivou a justiça, garantiu e evidenciou consciência e autoria do crime, crime tão brutal que chocou todo o Brasil. O perito, portanto, reduz a impunidade e reduz de uma forma muito concreta. Como delegado de polícia há 16 anos no Estado de Goiás, começando minha carreira com 23 anos, sei da importância do trabalho de cada um de vocês. Enquanto comecei a carreira, né, eu era um auxiliar de perito, né, Dr. Valfredo Rangel, né, ele era o único perito para a região de Formosa, mas cerca de 14 ou 15 cidades que eu respondia com 23 anos de idade como delegado de polícia. Então, em várias oportunidades, auxiliei o doutor Valfredo ali na regional e sabia da importância do perito. Por quê? Porque vivenciei na pele a ausência, inclusive, de peritos na regional de Formosa. Eu era titular de Alvorada do Norte, respondia com 23 anos, pós-Simolândia, Buritinópolis, Damianópolis, Cidauaí, se eu for falar aqui, vamos perder o discurso todo com as cidades que eu respondi. Então, eu sabia e sei da importância de vocês, porque trabalhei diretamente, né, no local de crime, enfim, e vários casos emblemáticos, Tony, você também lá fazia as perícias nos veículos, quando ia descansar na fazenda, sábado, domingo, passava em Alvorada para a gente fazer as perícias veiculares. Então, a gente sempre trabalhando de uma forma concreta. Se conseguimos prender grandes traficantes do Estado de Goiás, aí digo Marcelo Zóio Verde, Interlei, entre outros traficantes que participamos na DENARC, caso serial killer Tiago Gomes da Rocha, que tivemos uma participação importante na Força-Tarefa, e logicamente a importância dos peritos ali no dia a dia da Força-Tarefa, questão da microbalística, enfim, várias perícias, né, nós tivemos uma participação fundamental de vocês. Então, ontem nós homenageamos os delegados de polícia pelo Dia dos Delegados. Eu estava falando na imprensa, nada mais justo que também reverenciar o trabalho dos meus amigos peritos criminais. E contribuíram significativamente com grandes investigações realizadas no Estado de Goiás. Dentre as ações, destaca-se a busca de impressões digitais, exames de provas laboratoriais, específicas em objetos encontrados no local de crime, reconstituição da cena do crime, reprodução simulada, análise das armas utilizadas, exames microbalísticos, enfim, diversos exames. Vale ressaltar que não é só inteligência e técnica, é o serviço executado com comprometimento pelo bem-estar da coletividade. É uma profissão em pleno crescimento, com futuro promissor e fundamental para o trabalho da justiça. Por isso, cada vez mais precisamos de leis que reconheçam e valorizam o trabalho do perito criminal. Meu objetivo aqui nessa casa, como presidente da Comissão de Segurança Pública, é sempre lutar pelos interesses da categoria e tornar visível a importância do trabalho de vocês. Saiba que onde vou, falo de vocês com entusiasmo, com muito orgulho, com emoção em relatar como nós, delegados, os escrivães, os agentes, enfim, vários profissionais que atuam em uma equipe disposta a efetivar a base da justiça. Graças a vocês, tenho certeza é que existe a máxima de que não existe crime perfeito. Com tempo e oportunidade, mediante análise científica de vestígios produzidos e deixados na prática dos delitos, não tenho dúvidas de que vocês chegam às conclusões mais complexas e necessárias para elucidar os crimes mais difíceis e complicados.
A prova técnica, a prova pericial, meus companheiros, carrega o estigma da verdade e da justiça. Por isso, confio tanto em vocês e, da mesma forma, a sociedade goiana, a sociedade brasileira. O que mais queremos aqui no Parlamento Goiano é honrar a representatividade que nos é concedida pela Constituição por meio de vocês, profissionais capacitados. E aqui tenham uma voz ativa aqui no Parlamento Goiano. Eu estava falando com o nosso presidente a questão da promoção de, promoção de 2018, 2019, que não foi concluída. Carga horária também, que nós estamos lutando com o governador. A garantia das questões previdenciárias que estão, apesar de ser deputado da base, já me posicionei ao governador, que não voto contra o servidor público, até porque estou aqui por causa dos servidores públicos também. Então, já me posicionei em relação a isso. Então, podem contar com o meu trabalho. Assim, saiba que estou aqui para o que der e vier, companheiros. Que a perícia seja cada vez mais científica, necessária e essencial para a efetivação da justiça e da segurança. Parabéns pelo dia do perito, parabéns pelo trabalho de vocês. Vocês têm aqui um parceiro, um delegado de polícia, que também é um perito. Deus abençoe, obrigado a todos. Retorno à presidência, ao nobre amigo, deputado delegado Eduardo Prado. E quero, deputado, reforçar a grande importância que o senhor tem nesse parlamento e parabenizá-lo por esta grande homenagem. Um abraço a todos. Muito obrigado. Agradeço ao nosso deputado Wildo Cambão por nos auxiliar aqui na condução dos trabalhos. Oportunidade que conceda a palavra ao presidente da Associação dos Peritos Criminalísticos de Goiás, Ian Marques Cândido. Bom dia a todos. Cumprimento os integrantes da mesa, na pessoa do deputado delegado Eduardo Prado, do exercício da presidência, superintendente de Polícia Técnica Científica Marcos Egberto Brasil de Melo, representante do secretário de Estado de Segurança Pública, Rodney Rocha Miranda, o diretor da Escola Superior de Polícia Civil, Heraldo Augusto, representante da Delegacia Geral de Polícia Civil, presidente do Sindicato dos Peritos Criminais e Mestres Legistas do Estado de Goiás, Carlos Kleber da Silva Garcia, presidente da União Goiana dos Policiais Civis, José Virgílio, e o assessor Mário Dias, representante do deputado federal João Campos. Demais integrantes dessa sessão, colegas peritos criminais, familiares, bom dia. A ASPEC-GO é um órgão de representação dos peritos criminais e médicos legistas do Estado de Goiás, desde agosto de 1981. E nesses 38 anos, participou de todas as conquistas relacionadas à criminalística do Estado de Goiás. O Dia do Perito Criminal é comemorado em 4 de dezembro, em homenagem ao patrono da perícia criminal no Brasil, Otacílio de Souza Filho, que nasceu nesse mesmo dia. Otacílio Filho morreu tragicamente em 1976, após cair de um penhasco em Minas Gerais, enquanto participava de uma investigação sobre duas mortes que haviam ocorrido naquele local. Portanto, para quem não conhece, a data é comemorada no dia do falecimento, no dia de nascimento de um colega perito criminal que faleceu no exercício da profissão. Aproveito também para relembrar que nós temos aqui no Estado de Goiás dois colegas que faleceram também no exercício dessa profissão e muito honraram durante todo o tempo que tiveram na ativa. Agradecemos ao deputado Eduardo Prado, que propôs essa sessão solene. Muito obrigado, deputado. É a primeira vez que os peritos criminais são homenageados por essa casa. A Associação dos Peritos ressalta que os peritos criminais aqui escolhidos, que serão homenageados, eles tão somente estão representando os mais de 350 colegas ativos e inativos. Desta forma, e buscando a contemplação de representantes nessa importante homenagem,
em todas as áreas e seções, foram indicados para serem homenageados. Um representante de cada uma das 14 coordenadorias de Polícia Técnico-Científica, que são mais conhecidos, né, como os núcleos de perícia do interior, 11 seções internas do Instituto, de Polícia Técnico-Científica, do Criminalística Leonardo Rodrigues, são os laboratórios, 5 colegas da Coordenadoria de Perícias Externas, que são os colegas do plantão daqui de Goiânia, e 5 representantes dos aposentados, bem como os integrantes da diretoria executiva da ASPEC-GO. O momento é festivo, sem dúvidas, mas não poderíamos deixar de especificar que temos diversos pleitos classistas justos que dependem do entendimento dos excelentíssimos deputados estaduais. A reforma da Previdência é um deles e nos atinge diretamente. A aposentadoria especial para os policiais não é privilégio. A não promoção dos servidores da Polícia Técnico-Científica é outra demanda que nos angustia. Diversos servidores têm o direito de promoção líquido e certo desde maio de 2018 e até hoje não foram contemplados. O que tem travado, inclusive, a promoção dos peritos e legistas também em 2019. Tal fato se torna especialmente grave quando se compara com outras forças policiais da Secretaria de Estado de Segurança Pública, uma vez que todas as forças já realizaram as suas promoções referente ao ano de 2019, e sendo que algumas forças já realizaram, inclusive, as promoções de 2019. Nem é preciso mencionar o quanto o servidor se sente desvalorizado e desmotivado em razão desse tratamento desigual e discriminatório dentro de uma mesma secretaria. Portanto, nobres deputados, contamos com a presença do Parlamento Goiano na conquista desses pleitos aqui mencionados. Ressaltamos que é no Parlamento Goiano que essas conquistas e a valorização da perícia irão acontecer. E por este motivo, solicitamos o apoio dos parlamentares goianos no sentido de sensibilizar o governo do Estado no atendimento dessas demandas. O meu muito obrigado e, novamente, parabéns a todos os peritos criminais que prestam um valoroso serviço à sociedade goiana. Muito obrigado. Agradecemos as palavras do nosso presidente Yaman X. Cândido. Presidente, eu queria ressaltar que, na verdade, nós temos um limite legal aqui pela Casa, pela Assembleia, de homenageados. Cada sessão nós temos um limite. Então, e aí também nós não podemos homenagear mais de uma pessoa em sessões distintas, né? A mesma pessoa. Então, já deixo aqui registrado que nós vamos fazer essa sessão, é a primeira, mas é a primeira de vários anos, porque nós vamos deixar de homenagear vocês. Eu fico honrado, não sabe, de sair o primeiro deputado estadual a homenagear os peritos. Todo ano nós vamos repetir, a minha assessoria já reservou a data já. Então, ano que vem nós vamos homenagear, no outro ano, nos outros anos, né, aos peritos que não foram homenageados ainda, nós vamos homenagear todos, pode ter certeza, então eles não se sintam desprestigiados, pelo contrário, os que estão aqui representam toda a categoria serão homenageados no momento oportuno, tá bom? Em comemoração ao dia do perito criminal, procederemos à entrega do certificado do mérito legislativo aos homenageados dessa sessão em reconhecimento pelos relevantes serviços prestados ao Estado de Goiás. Passo a palavra ao mestre de cerimônias, para proceder à chamada nominal dos homenageados. Isso aí, Pepeu. Muito obrigado, Vossa Excelência. Convidamos para receber o certificado do mérito legislativo das mãos do nobre deputado delegado Eduardo Prado, os homenageados desta manhã. Presidente do Sindicato dos Peritos Criminais e Médico Legista do Estado de Goiás, Carlos Kleber da Silva Garcia. Música.
presidente da Associação dos Peritos Criminalísticos de Goiás, Ian Marques Cândido. Convidamos Albani Borges dos Reis, André Lanes Stilber Teixeira. André Montanini Alves. André Brandão Martins França Montanini. E Antônio Carlos de Macedo Chaves. Martinucci. César Augusto Adorno Ferreira Lima. Cristóvão Francisco de Ávila Júnior. Douglas Rodrigues Cavalcante. Edgar Vigiano Pereira. Felipe Braga Santos. Fernanda Marcelino da Silva. Gabriela Silva Almeida. Gustavo Donhati Ávila. Thank you.
Convidamos Hugo Lincoln Martins. Humberto de Almeida Moreira. Ivomar Zancanaro. Jefferson do Brasil Pinheiro. Jéssica Ferreira Batista de Castro. Joara de Paula Campos. E Laércio Silva Barros Júnior.
Luciano Figueiredo de Souza. Luiz Henrique Pereira da Costa. Márcio Rezende Silva. Marise Diniz de Oliveira. Neide Maria de Oliveira Godinho. Nicolas Christopher Charalala Bopoulos. Nilza Lilian Belo Castilho. E Núbia Cristina Lousa Chaveiro. Convidamos com muita honra Olegário Augusto da Costa Oliveira. Pamela Almeida Quintino. Paulo César de Menezes Póvoa. Ricardo Matos de Silva. Roberto Pedrosa. E Rogério Reis Amorim. Thank you.
Convidamos, senhoras e senhores, com muita honra, Shirley Rodrigues da Silva. Sinara Alves Ribeiro. Ribério. Tatiane Castro Lobo Pereira. Thelma Regina Simão de Sá. Valéria Lopes Rezende. Vitor Leonardo Carniello de Oliveira. E Vanderly Rodrigues de Souza.
Retorno a palavra ao nobre deputado delegado Eduardo Prado, no exercício da presidência. Agradecemos a presença de todos vocês, a todos os familiares. Agradeço especial a doutora Terezinha Rangel, que está aqui. Cadê a doutora Terezinha? Está aqui? Ô, doutora, obrigado pela presença. Não tinha visto a senhora aqui. Obrigado pela presença. Doutora Terezinha também, assim como o doutor Valfredo, nós estivemos juntos lá no começo da minha carreira, né, doutora? Obrigado pela sua presença, me honra muito. E ano que vem a senhora vai ser homenageada aqui, tá bom? Eu quero agradecer a presença de todos aqui na Assembleia, agradecer aos servidores da Assembleia, do nosso gabinete, a todos os peritos. Uma manhã muito importante para minha carreira de delegado de polícia, minha carreira de parlamentar, homenageando quem deve ser homenageado. Sou muito criterioso nas minhas ações. Todos que me acompanham como delegado de polícia sabem disso e também com o parlamento. Então, eu, para entregar um diploma, pode ter certeza que a pessoa merece. Vocês merecem o meu reconhecimento. Então, eu queria, mais uma vez, perante aqui toda a mesa, aos líderes sindicais, aos nossos representantes, ratificar o meu posicionamento de apoio incondicional à categoria dos peritos criminais do Estado de Goiás. Tá bom? Encerro a presente sessão, agradecendo o comparecimento. Ah, tá certo. Olha só, já estou terminando a sessão antes da hora, hein? Estou acelerado. Ah, tá. Vou conceder a palavra agora ao perito criminal Roberto Pedrosa, que falará em nome dos homenageados. Doutor Roberto, salva de palmas para o nosso amigo. Falou, né? Bom dia a todos e a todas. Quero cumprimentar a mesa, cumprimentando o deputado Eduardo Prado, que viabilizou essa sessão solene presidida brilhantemente por ele. Quero cumprimentar de forma bem fraterna meus colegas peritos criminais, hoje homenageados, e aqueles que não foram homenageados hoje, todos certamente são merecedores das mais diversas homenagens. Quero, de forma muito especial, cumprimentar minha família, minha mãe, minha filha Isadora, minha esposa Edilamar, meu cunhado Maurílio e meu filho Bruno, perito criminal, seguindo os passos do pai. Senhoras e senhores, eu vou pedir licença para historiar, apesar de já ter dito aqui, vou ser breve, a história do dia 4 de dezembro, dia do perito. Estava de plantão em Minas Gerais, no Instituto de Criminalística, o perito Otacílio de Souza Filho. E ele foi chamado para atender uma ocorrência de morte violenta, onde um casal de geólogos faziam pesquisa na Serra da Moeda, próximo a Belo Horizonte, já no município de Congonhas, e para lá se deslocou. E ao se posicionar para fazer uma melhor fotografia, porque naquela época eu já era perito em 1976, a gente era perito, era fotógrafo, era desenhista e às vezes motorista também. E a gente já carregava uma parafernália para fotografia, uma bolsa com quatro baterias, né, um flash grande e a máquina fotográfica. Ao se posicionar com essa coisa toda, ela acabou escorregando e veio a óbito no local. Isso foi em agosto de 76. O pessoal de Minas Gerais levou para o Congresso de Criminalística, o 4º Congresso de Criminalística em São Paulo, a ideia de fazer do Otacílio o nosso patrono e escolheu a data de aniversário dele, 4 de dezembro, para ser o Dia Nacional do Perito. Foi aprovado e passou a ser o Dia Nacional do Perito. Já agora, em 2008, a Câmara Federal aprovou uma lei instituindo oficialmente 4 de dezembro como o Dia do Perito Criminal. Lei 11.654, de 15 de abril de 2008. E a partir daí,
várias comemorações, sempre se comemora o Dia Nacional do Perito em todas as capitais brasileiras. Hoje mesmo está tendo sessões solenes em outras capitais, seminários, festas. Nós, inclusive, temos uma festa agora na sexta-feira, que faz parte da Semana do Perito. E é muito gratificante você poder comemorar. E aqui em Goiás, nós temos algo a comemorar? Temos sim, muita coisa. Nós demos um salto de qualidade extraordinário nos últimos 20 anos. As últimas, principalmente as duas últimas turmas que entraram na Polícia Técnico-Científica, elas entraram com uma força extraordinária. Antigamente você fazia um curso superior, antes disso nem curso superior. Hoje é uma boa parte tem pós-graduação, mestrado, doutorado. Isso que qualifica ainda mais a produção da prova material. Isso possibilita, obviamente, uma melhor distribuição da justiça. E como foi dito aqui pelo deputado, esse é um fator que inibe a impunidade. Então nós estamos todos de parabéns. E eu, para finalizar, eu quero deixar aqui uma frase que é bastante conhecida, da obra dos Sertões, de Euclides da Cunha. Ele se referia ao homem nordestino que vivia lá no sertão, portanto, o sertanejo. Eu adapto isso para o nosso caso e digo: perito criminal é, antes de tudo, um forte. Um grande abraço. Obrigado, doutor Roberto Pedrosa, falando em nome dos homenageados. Agora sim, eu queria, né, mais uma vez, então, agradecer a presença de todos, agradecer a presença dos familiares, dizer que nós vamos tirar uma foto oficial aqui agora, todos os homenageados aqui embaixo, dizer que estamos à disposição de vocês, agradecer a mesa e lutar, né, nosso superintendente, lutar os sindicatos por concursos, cada vez mais concursos públicos, né, que é importante para a gente. Eu sou presidente da Comissão de Segurança Pública, nós temos um déficit muito grande, né, de agentes, escrivães, delegados, também acredito no número de peritos também, nós temos que lutar. Então, lutar pela melhoria também, cada dia mais da categoria, né, pela questão das promoções também que estão paradas. Então, eu tenho em mim aqui, né, um representante de vocês para juntos lutarmos. Queria agradecer também a presença do líder classista aqui, o líder dos bairros de Goiânia, que também apoia os peritos aqui, Ulisses também, Luiz Souza está aqui, muito obrigado pela presença. E encerra a presente sessão agradecendo o comparecimento das autoridades, demais pessoas que vieram abrilhantar esta solenidade, e convoco outra ordinária para logo mais às 15 horas aqui no plenário. Está encerrada a sessão, muito obrigado a todos. Que Deus abençoe. Vamos tirar uma foto agora aqui na frente. Obrigado.